E olha, a reunião da Comissão de Constituição, Justiça e Redação teve o um debate sobre o projeto de lei 146 de 2020. A reportagem é da Tayana Conrad. A Comissão de Constituição, Justiça e Redação se reuniu com a finalidade de deliberar o projeto de lei 146 de 2020, que determina a suspensão do cumprimento de mandados de reintegração de posse, despejos e remoções judiciais ou extrajudiciais, enquanto vigorar a medida temporária de prevenção ao contágio e de enfrentamento da propagação decorrente do novo coronavírus. O deputado Mauro Bragato, do PSDB, presidiu os trabalhos. Por unanimidade, foi aprovado o projeto de lei 146 de 2020, de autoria conjunta da deputada Leci Brandão, do PCdoB, e dos deputados Dr. Jorge do Carmo e Maurici, ambos do PT. O projeto de lei 146 de 2020, de autoria da deputada Leci Brandão e dos deputados Maurici e Dr. Jorge do Carmo, que determina a suspensão do cumprimento de mandados de reintegração de posse e missão na posse, despejos e remoções judiciais ou extrajudiciais, enquanto vigorar medida temporária de prevenção ao contágio e de enfrentamento da propagação decorrente do novo coronavírus, Covid-19. O relator desse projeto foi o deputado Emílio de Souza, com um voto propondo a redação final. A reunião da Comissão de Constituição, Justiça e Redação acontece todas as quintas-feiras, às 14 horas.